A Sofia, o maior time difícil do mundo de todos os tempos. O Santos Futebol Clube. Esse time aí deu muito que do que a própria. Você lembra esse cabeça jogo aí, não? Essa é Santos e Boca. 1962. 62. La Bombonera. Tabela com Pelé e Coutinho. Isso, 2-1 Santos. Esse é um gol do Coutinho aí também contra Santos e Boca Júnior, vitória do Santos por 2-1. Isso. Daí o Coutinho, você vai dar volta em torno da trave, é isso? Isso. Pelé, olha a alegria do Pelé ali. É, parece. Quem vibrava mais, você ou Pelé? Pelé vibrava mais. É mesmo, hein? É, você começou a jogar no Santos com quantos anos? Com 14 anos eu já cheguei. Jura a fazer por uma Deus? Partida na, 14 na anos? Acho que tem que ser como inteligente essa aí, por também. Exemplo, ó, o Pelé vai levar a marcação. Faz as coisas com a dificuldade. Olha lá, ele traz todo mundo pra cá. Agora ele joga a bola pra trás e eu apareci sozinho. Pronto. Já não tinha marcação. Ninguém certo tá se preocupando. Olha lá, olha lá. É. Eu já apareci sozinho ali, ó. Então quando você chega sim no próprio adversário, né? Porque a gente fazia a jogada. Tanto é que ele podia tocar no Dorval também, na direita lá. E, no é fim, verdade, ele tocou em mim que eu apareci você melhor. Olha lá. Eu apareci melhor e na frente do gol. Olha lá. Você vê que ele driblou praticamente três ali. Ele driblou o goleiro e os dois backs. E rolou a bola para trás. Era intuitivo dele. Levava a marcação para depois meter a bola para você, certo? Era isso que o Pelé fazia. Puxa. É você deslocando, você desmarcando. Que nem hoje tem a sobra do jogador. Hoje tem a sobra de um back, né? De qualquer equipe sobra um back. Eu, por exemplo, jogando, nunca deixei que um back sobrasse. Ah, boa ideia. Chamava muita atenção, porque não sabia quem é quem, quem fazia, quem não fazia, quem chegava na área, quem não chegava na área. E aí a gente teve muita facilidade com isso, né, João? Porque não existia aquele ciúme de quem vai fazer o gol. É. Entendeu? Então as coisas corriam bem, porque aquele que chegasse na frente fazia o gol. Fazia o gol. Dessa história do Santos Futebol Clube, com o livro do meu irmão, amigo Coutinho, o homem que inventou a tabelinha com Pelé. Você sabe que dos 1.283 gols, Jô, que eu fiz, tenho certeza que uns 500 gols é culpa do Coutinho, viu? Era parte dele. Porque na tabelinha realmente ninguém conhecia. E às vezes, Jô, nós estávamos tão entrosados na tabelinha que o Coutinho estava olhando lá para a arquibancada, eu já saía correndo aqui, os caras falavam, pô, Pelé tá louco, saía correndo lá. Aí o Coutinho dava para cá. Tão inteligente que o Coutinho era. Joue en réalité troisième arrière. Et c'est nécessaire étant donné la virtuosité des attaquants brésiliens. Ici Pelé. Pelé Coutinho. Coutinho Pelé. Et voilà. C'est le deuxième but pour l'équipe de Santos. Et là vraiment je crois que aucune défense au monde n'aurait pu. Coutinho. Pelé, atenção. Atenção, Pelé. O melhor futebol do mundo no 13. Funcionou finalmente o ataque do Santos, colhendo o empate no reinício do espetáculo. E funcionou na base de Coutinho, que deu um tremendo lançamento, muito bem feito, para o jogador Pelé. Renato e Jurandir ficaram batidos pelo Rei, que acabou chutando de pé direito e a bola entrando no canto esquerdo de Picasso.